A rebelião na Casa de Custódia de Curitiba, que começou no último domingo, terminou, né, hoje de manhã. Ao todo, 5 agentes penitenciários foram feitos reféns pelos presos. Um deles foi liberado ainda na noite de domingo e os outros 3 na tarde dessa quarta-feira. O último foi solto com o fim da rebelião, considerada aí a mais longa do estado. O Departamento Penitenciário do Paraná informou que os presos que participaram da rebelião vão ser indiciados por cárcere privado, tortura e destruição do patrimônio.